E vamos agora para Brasília. Direto de Brasília, política e economia. O comentário de Gustavo do Vale. Vamos ouvir agora o nosso especialista em política e economia, o Gustavo do Vale, no seu comentário de hoje. Olá, amigos. Bem, depois de uma semana onde nós só falamos de taxa de juros, decisão do Copom, decisão de juros dos Estados Unidos e assim por diante, vamos falar de outro assunto nessa sexta-feira. O grande evento da semana, sem dúvida nenhuma, foi o ataque cibernético de Israel contra integrante do Hezbollah no Líbano. E isso realmente surpreendeu toda a comunidade de informática do mundo inteiro. E isso aconteceu porque o líder do Hezbollah, né, Nassan Nasrallah, disse num tempo atrás, por volta de 1921, por aí, de que Israel usava, né, as redes de telefonia para localizar seus agentes. E isso é uma tecnologia relativamente simples, né? Hoje, por geolocalização, você sabe onde está cada pessoa. Foi aí, né, que o Hezbollah começou a usar equipamentos analógicos para se comunicarem entre si. Provavelmente as pessoas que têm menos de 25 anos não sabem o que é equipamento analógico, mas os equipamentos antes da era do digital. E eles usaram os pagers e o walkie-talkie, que eram equipamentos consumidos no início da década de 90 por todo mundo. Os médicos tinham um pager, recebiam uma mensagem: compareça ao hospital, e ele saía correndo para o hospital. Bem, e o que que Israel fez? Sabendo que o Hezbollah começou a usar essa tecnologia para comunicar entre si, Israel criou uma empresa de fachada na Hungria, tudo leva a crer. E essa empresa importou os pagers e os walkie-talkies de uma fábrica de Taiwan. E lá dentro, né, dessa empresa, ele colocou um explosivo junto às baterias dos pagers e começaram a enviar ao Hezbollah em 2022, para vocês verem o que que a inteligência israelense pode fazer. 2 anos depois, não sei quantas pessoas do Hezbollah tinham esses equipamentos, e terça-feira e quarta-feira, Israel resolveu explodir todos os pagers e todos os walkie-talkie na mão do Hezbollah, matando 37 pessoas e deixando mais de 5 mil feridos e assim por diante. Bem, tudo isso, apesar de Israel negar, foi acreditado ao Mossad, que é o Mossad. O Mossad é o Serviço Secreto Israelense, que é efetivamente competente. Daí a surpresa de não terem previsto os acontecimentos de 5 de outubro do ano passado. Eu estive em Israel há 10 anos atrás, mais ou menos, e pude ver o que que a inteligência de Israel faz para proteger o seu território e, ao mesmo tempo, conhecer os passos, né, dos seus constantes inimigos, que é o Hamas na faixa de Gaza e o Hezbollah no sul do Líbano. E de modo que os acontecimentos mostram que efetivamente o Estado de Israel tem um poder enorme do ponto de vista da comunicação e um poder enorme do ponto de vista de espionagem. Isso fez com que todos os membros, né, dos grupos que atacam o Israel ficassem com o pé atrás, porque, afinal de contas, quem consegue fazer uma coisa dessa consegue fazer outras coisas, né? O Irã, a Síria, abre o olho, porque não é fácil brincar com aquele pessoal. Grande abraço a todos, um bom fim de semana e até segunda-feira, se Deus quiser.